Salve, salve galera do canal Nilson Aventura. Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Hoje vou mostrar para vocês como fazer uma boa serva para paca e para os bichos. Mostrar também umas dicas como fazer a paca chegar no comer o milho. Muita região que elas é acostumada a comer milho, mas aqui ela é um pouco meio devagar. Tem que fazer coisa, tem que fazer alguns truques. Alguns ajeitezinhos para elas poder chegar na serra para comer o milho. Tem local não, tem local aí só você colocar o milho, colocar a banana. Ela vai chegando e pegando. Aqui não. O internauta perguntou, Nilson, o que é a história do mico sal aí? Não, não é só pegar o milho e misturar com sal não. Tem que pegar o milho, lavar ele, porque esse milho que a gente compra hoje aí, já que vem ensacado, ele vem com alguns vestígios de produto, né, para poder proteger de algum dos orgulhos, né? E aí a gente tem que fazer o jeito, né, dar um banho nele, lavar direitinho e aí depois ferventar ele com sal. Não é cozinhar, é ferventar, só dar uma pré-cozida para poder o sal entranhar no milho. E aí as formigas não vai carregar e os bichos vai gostar, porque aí muda o cheiro, né? Aí fica aquele cheiro de verde. E vamos cair na macega aqui, poder procurar o local. E aí eu vou estar mostrando para vocês como deixar no jeito. Olha, que localzão bonito. E aí vamos entrar aí para dentro. Aqui, ó, matando aí. Localizar o local exato, né? Todo mundo sabe como que é o local, né? Onde tem trilha, tem vestígio de... Exatamente que eu vou procurar mais pra paca, né? Ou catitu, né? Que também tem pegada de catitu, tatu. Mas o foco aqui é elas. A gente poder fazer alguns vídeos bacana aí, né? Então vamos que vamos. Partiu matar dentro aí. Daqui a pouco eu mostro mais parte dos detalhes pra vocês aí. Vamos que vamos. E aproveitando aí, quem não é inscrito, inscreve no canal, deixa aquele joinha pra poder fortalecer. E aí, galera, quem precisar também de alguns materiais como câmera de trilha, visão noturna, algum outro acessório aí, é só na descrição do vídeo, eu deixo o link com todos os contatos da gente aí. Beleza, joia? Então vamos que vamos, partiu mata. Aí galera, a servinha já tá pronta, o trepeiro, né? Vou montar, onde ele bota a rede, lugar botar os dois pés, alturinha aqui, 3,5 metros, 2 e pouco. Aí galera, falei no milho, então aqui ó, o milho tá preparado, ó. Isso aqui é maracujá. Esse aqui eu preparei com abacaxi, manga, tangerina e esse aqui é puro, o milho puro com sal. O que é que elas comem aqui na nossa região bastante? Dendê, então aqui ó. Esse aqui eu sei que não preciso fazer atrativo, né? Porque elas já comem bastante. Esse dendê aqui ó, o dendêzinho aqui do verde, não é do roxão, que tem duas qualidades ou três, tem várias espécies, né? Mas aqui o que mais pinta é do roxo, aquele mais escuro, e esse vermelhinho aqui ó. Já tá com já devezão pré-maduro, né? Aí eu já botei os milho aqui, né? O dendê vai jogar, já acostumado com o meu dendê, ela começa com o meu dendê. Ela vai estar escondendo debaixo dessas moitinhas aqui, né? Sempre tem que ter, toda serva tem que ter um localzinho esconderijo dela, né? Ela vai esconder aqui debaixo, eu tenho certeza. Para isso eu coloquei aqui uma câmera HC 900, ó. Com um suportezinho com as pilhas 18650 aqui, ó. Três, tá aqui dentro. Aqui já tá instaladinha, ó. Só falta acabar de ligar. Banana também aqui, não precisa estar ativo que elas comem. Então, agora vou acabar de finalizar uma câmerazinha aqui 300 mini, né? Aqui com 4 pilhas. Coloquei aqui. Como é uma serva nova, não vai ter muito foco de vídeo, né? O carreiro tá vindo aqui, ó. A tria dela sempre elas passam aqui, ó. Ela vai dar uma afugentada por causa da minha batida aqui hoje. Mas garanto para vocês, vou trazer para vocês o final do vídeo aqui, o resultado da câmera 300 mini, HC 900, e agora eu vou estar colocando os milho, né, já com os atrativos, nos pontos exatos. E aí as câmeras vai estar registrando qual vai ser os primeiros bichos que vai chegar aqui na nossa serva. Mas o foco aqui é paca. Chegar outro bicho, vai estar registrando e vou estar mostrando vocês no final do vídeo. Então é isso aí. Vamos que vamos. Agora eu vou estar instalando a comida. Aí galera, agora eu vou estar colocando os milho, né? Então cada qual no seu local,
com o registro da câmera, né? Então aqui eu vou estar colocando aqui, ó, perto da banana, ó, um montinho. Olha, tá no cheiro. Todos os materiais para não deixar vestígio, né? Milho puro, vou colocar aqui debaixo, não precisa mais, ó. Ó, esse milho está todo fermentado com sal, ó. Ó, aqui não nasce, ungrela, mais dois. Peguei esse aqui agora, a gente aqui, ó, de frente à câmera ali, ó. Esse aqui é a maracujá, bora ver, né? Ó, olha aqui, top. Vou pegar agora manga. Mangas gosta muito, hein? São atrativos. 100%, ó. Aqui, ó. Ela vai chegar para comer milho, a banana aqui, ó. Olha que coisa. Tá um cheiro. Agora eu vou pegar o outro. Abacaxi. Vamos ver aqui, ó. Um, dois, três. Abacaxi tá mais distante. Ó. Eita maravilha, não dá nada aqui, vai. Materiais que você traz, todo tipo de poluído, carrega tudo, hein? Não deixa nada no mato. Como todo saco, vestígios, tem que carregar tudo para não deixar, né? Ficar no estilo natural. Então, tudo prontinho. Ali tá o milho puro. Lá no canto abacaxi, manga, maracujá. E tangerina. São os três, os quatro atrativos. Servinha pronta. E é isso aí. Vamos aguardar agora só os resultados na câmera de trilha. Valeu, galera. Forte abraço a todos. E tamo junto.